Aí você fala, foi o Luíde. Sejam todos bem-vindos a mais um Play Kids! Que alegria poder estar aqui mais uma vez na sua casa. Eu sou a tia Marina e este é o dia que o Senhor fez. Você que está aí ligadinho pelo canal do YouTube, compartilhe esse link com todos os seus contatos. E você que está aí pela Rede Super, sejam muito bem-vindos. Tenho certeza que Deus vai falar grandemente ao seu coração. E eu quero começar lendo com vocês um texto que está lá em 1 Tessalonicenses 5,18. Deem graças em todas as circunstâncias, pois esta é a vontade de Deus para vocês em Cristo Jesus. Qual que é a vontade de Deus para nós? Que nós devemos dar graças ao Senhor em todo o tempo. Na Bíblia nos conta a história de duas pessoas. Uma é a história de Ana. Ana, ela não podia ter filhos. E aí um dia ela estava ali no templo, no santuário, orando, pedindo ao Senhor para que o Senhor pudesse conceber ela de ser mãe. E o Senhor lá do céu, que ouve todas as nossas orações, Ele então concede a Ana, e Ana tem o seu filho, o seu bebê, Samuel. Em gratidão, o que que Ana faz? Ana faz uma oração de gratidão, exaltando e bendizendo o nome do nosso Deus. Temos também Jó. Jó era casado, tinha 10 filhos, Jó era muito rico. Até que um dia chega o dia mau. Todos nós passamos pelo dia mau. E Jó então perde ali os seus 10 filhos, toda a sua riqueza, e ainda fica doente. E algumas pessoas começaram a falar com ele: Jó, amaldiçoa esse Deus, olha o que que Deus fez, pede a Deus para você morrer. E aí Jó vira e fala assim: eu recebi todas as bênçãos do Senhor, também não vou receber as coisas ruins? Jó, ele sabia que maior do que todas as coisas, né, que ele tinha, o Senhor tinha dado para ele um amor incondicional, né? E Jó entendeu isso e compartilhava isso com seus amigos, com a sua esposa. Deus restituiu Jó tudo que Jó havia perdido em dobro, né, por causa do coração grato de Jó. Então, que você aí de casa, assim como eu, nós possamos ser gratos por tudo. Grato pela nossa família, grato, né, pelos nossos pais, pelos filhos, pelos amigos. Gratos por esse programa lindo que o Senhor tem nos permitido, né, participar. Gratos pela nossa saúde, pelo nosso alimento. Quando nós somos gratos, nós estamos lançando para fora toda murmuração. Murmurar é dizer para Deus que Deus errou. Deus errou quando me fez, Deus errou quando me escolheu. Mas Deus erra, crianças? Nós já aprendemos, né? Que Deus nunca erra, Deus é perfeito. Então, tenha sempre em seu coração um coração grato. E em forma de gratidão, assim como Ana fez, né, uma linda oração, nós também vamos orar agradecendo ao Senhor. Senhor, meu Deus, nessa hora, Pai, nos colocamos diante do Senhor. Queremos te agradecer pelas nossas vidas, pela nossa família, pela nossa casa. Obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito por nós. Te louvamos e te bendizemos. No nome de Jesus, amém. E além de orar, nós também vamos o quê? Adorar o Senhor, agradecendo pela nossa vida e por tudo que Ele tem feito por nós. Vamos juntos adorar o Senhor.
eu te agradeço, meu Senhor, por todas as bênçãos, né? É importante saber agradecer. E nesse momento aqui tão especial, né? Eu quero que rodem a nossa vinheta do Papo Sério. Papo Sério. E no nosso papo sério aqui de hoje, eu estou com um convidado muito especial. O meu amigo, tio Luan. Oi, tio Olá, tia Luan. Marina. Tudo muito bom? Obrigado. Tudo jóia, graças a Deus. Ai, tô tão feliz de ter você aqui comigo, né? Realmente. Ai, nós já estávamos assim, sabe, marcando esse encontro, né, de amigos, mas aí nós estávamos aguardando um pouquinho até que aprove o Senhor, né, nesse dia tão especial, falarmos sobre gratidão com o tio Luan. Então, tio Luan, vamos lá. Já vamos começar falando aqui de gratidão. Eita. Por que que você é grato? Nossa, tem muitos motivos. Ser grato é algo assim que a gente tem que ter no nosso coração sempre. Deus, ele dá motivos para a gente ser grato todos os dias. Então, eu sou grato pela família que eu tenho, sou grato por servir na igreja, que é uma das principais coisas dentro da gratidão, que é muito bom servir a Deus. Amém. Você falou servir, mas aonde você serve aqui? Eu sei que é muitos lugares, mas vamos aí. Ah, eu sirvo no Legacy, no Legacy Hub e no Legacy Up também, nos cultos do Legacy do sábado. Na parte Kids também, É. é muito bom. E aí agora nós estamos juntinhos aí, né, tio Luan? Por quê? Porque aí nós temos o Lagoinha Kids Legacy. Exatamente. Estamos bem juntinhos, né? Porque, crianças, o Kids, ele já acontece, né, todo domingo, vocês já sabem, às 10 horas, 18, e no Culto Fé. Mas tem vários cultos aqui na nossa igreja, e aí veio essa parceria, então, do Legacy, né, junto com Lagoinha Kids, para que nos outros cultos, no sábado e no domingo, pudesse estar também recebendo as crianças, né, tio Luan? Isso, exatamente. A gente tem os nossos cultos do sábado, às 19h30, que é o culto dos jovens e o culto dos jovens adultos, que é o Legacy Up. E a gente está tendo o Espaço Kids também. E junto com isso, a gente também tem o culto de domingo no Hub, que a gente também está o Espaço Kids. Muito bom. E eu quero então, aproveitando aqui, ô Luan, e falar com você, tio Luan, há quanto tempo você está aí no ministério, né? Porque é importante a gente saber dessa caminhada. Há quanto tempo você está aí conosco? Tem 3 anos. Três 3 anos anos. de ministério. Mas se converteu há quantos anos? Eu me converti aos 12 anos e fui batizado aos 15. Ah, tá quase igual eu, assim, mas eu me converti aos 12 e aos 13 eu me batizei, né? Já foi logo de imediato, a gente já passou pelas águas aí. Tio Luan, me fala como que tem sido o trabalho de vocês, né? Eu acompanhei um pouquinho, mas as crianças de casa aí, vocês iniciaram o trabalho, aí depois veio a pandemia, foi desafiador, né? Conta um pouquinho sobre esse Demais. processo aí da pandemia e o pós-pandemia. Na pandemia, a gente percebeu que a gente não tinha tantos cultos online para o Kids, dentro do Legacy. E a gente falou, vamos começar no Instagram, vamos começar de algum jeito. E a gente começou a fazer algumas transmissões no Instagram nesse período de pandemia. Então, a gente teve alguns quadros exclusivos no Instagram, a gente fez alguns vídeos temáticos, juntando alguns filmes que as crianças gostam, junto com a temática bíblica, pegava verdades bíblicas e colocava um tema que eles conseguiam adaptar. Então, é algo muito diferente para eles. E também que a mídia hoje em dia está bem complicada. A gente sabe que não tem tanta coisa assim para eles. E a gente quis criar esse conteúdo novo. Tá? A gente tem feito isso e a gente está mantendo isso agora, tanto no YouTube, no Instagram também, da mesma forma. E continuando daqui para frente. Ah, e o presencial, né? Porque Presencial o também. presencial agora é tudo de bom, né? Voltamos, graças a Deus. É. Aqui, foi muito legal, até as gincanas, né? Vocês fizeram até Verdade. gincanas no, nesse período Verdade. de pandemia. A equipe vermelha, a equipe azul. Fala o nome, qual que era? Foram os Trovão? trovões vermelhos, os cometas amarelos e os furacões azuis. A Ai, gente foi. dividiu tanto os tios quanto os meninos em 3 equipes. E foi Muito, muito. E qual muito foi bom. que ganhou? Qual foi a vencedora? A gente tá para anunciar ainda que Ah. é só o final da primeira Ai, etapa. eu não pode contar? Eu acho que pode contar. Não, não conta não. Vamos Guarda a deixar para surpresa. ficar lá no Instagram, os meninos É, vão então tem estar tá que seguir o acompanhando. Instagram lá, né? Isso. Arroba Lagoinha Kids Legacy, para você saber quem vai ser a equipe vencedora. Eu tô de olho para saber. Pode ser azul,
Pode ser amarelo, que eu gosto de azul, gosto de amarelo. Pode ser vermelho. Então, qualquer equipe que ganhar vai ser bênção demais, vai, né, Tio Luan? Vai ser muito bom. Amém. Mas o Tio Luan também não está aqui só para a gente bater esse papo, gostoso a gente conversar, mas o Tio Luan também está aqui para brincar. Roda a nossa vinheta aí de Brincadeira Kids. Brincadeira Kids. Chegando aqui os meus convidados, muito lindos. Estou aqui com a... Peraí. Carol. Aleph. Dalet. Dá um oi lá para as crianças, Dalet. Oi, crianças. Ai, fala. Oi, crianças. Ah, muito bom. É muito bom ter vocês aqui, viu? Olha para mim aqui. Estou muito feliz de ter vocês aqui. Eu já estava se esperando vocês aqui há muito, muito tempo, viu? Então, já vou começar falando assim, que eu sou muito grata por vocês estarem aqui. Combinados? Sim. Ai, que bom. Quem sabe jogar dado? Eu. Eu quem? Eu. Levanta a mão. As crianças de casa sabem jogar dado? Então, o Aleph vai jogar o dado, e aí ele vai ter que, eu vou de 1 a 6, né? O dado vai de 1 até o número 6. Cada número que cair representa algo que vocês vão falar pelo qual vocês são gratos. Combinado? Então vamos começar pelo Aleph. Vai lá, Aleph. Joga o dado. Número 1. Passa para ele, Carol. Caiu no número 1. Aleph, você vai falar gratidão por alguém da sua família. Olha lá para as crianças para você falar. Ali, ó, para as crianças. De cá, isso. Alguém da sua família que você é grato? Minha mãe. Ah, por que você é grato pela vida da mamãe? Porque... Porque eu amo ela. Ah, então já aproveita e já manda um beijo para a mamãe. Beijo, mamãe. Ai, que linda. Agora pode jogar, Dalit. Três, vem cá, três. Vamos passar aqui, deixa aqui. Passa o microfone para ela, Tio Luan. Gratidão por algum animalzinho que Deus criou. Olha lá para você falar para as crianças. Macaco. Macaco, por quê? Senta. Então fala no microfone. Macaco. Por quê? Porque eu acho ele fofinho. Ah, eu também acho o macaco muito fofinho. Sua vez, Carol. Joga, Carol. Ih, Carol, três de novo? Joga outro. Cinco. Vamos lá, Carol, cinco. Gratidão, Carol, por alguma oração respondida que você fez e Deus te respondeu. Quando eu tinha intolerância à lactose. Quando você tinha o quê? Intolerância à lactose. Aí o que aconteceu? Você orou? Aí eu fui curada. O que aconteceu? Aí quando eu orei, aí Jesus me curou. Fala mais alto. Ai, vai, tá com vergonha? Então você tinha intolerância à lactose. E aí você orou e o que aconteceu? Jesus me curou. Jesus te curou. Muito bem. Jesus respondeu, né, Carol, a sua oração. Vamos lá, Tio Luan. Eita, minha vez. É sua vez, Tio Luan. Cinco. Também, Tio Luan. Uma oração. Gratidão por uma oração respondida. Uma oração respondida. Ah, tem uma que é muito boa. Há muito tempo eu orava para Deus me dar amigos de verdade. E Deus respondeu essa oração me dando um monte de amigos muito bons. Então, eu tenho muitos amigos que eu sou muito grato pela vida deles. Ah, que bom. Aleph, pega aí pra mim que eu também vou jogar. Eu também gosto de brincar, né? A vez da Tia Marina. É, a minha vez de jogar. Vamos lá. Quatro. Eita. Gratidão por uma fruta. Ah, eu gosto de muitas frutas, né? Mas vamos lá, uma fruta que eu mais gosto. Goiaba. Goiaba é uma fruta... Eu gosto de várias, mas goiaba é uma fruta que eu gosto muito, muito, muito. Vai lá, Aleph, joga de novo. Três, Aleph. Dá um microfone, Carol, pro Aleph. Gratidão por um animal. Gratidão por um animal. Tigre. Um tigre? Por quê?
Por quê? Fala lá para as crianças lá. Como é que o tigre... Aqui, ó. Como é que o tigre faz? Faz o som do tigre aí. Um tigre feroz. Agora eu não sei. Você esqueceu? Mas você gosta muito do tigre? Eu gosto. É? Você já viu um tigre de perto? Não. No zoológico? Sim. Lá no zoológico tem tigre. Você já foi lá ver? Então já foi uma vez. Sim. Uma vez só, e o tigre estava fazendo o quê? Agora eu não me lembro. Tava dormindo, né? Uhum, sim. Só pode, né? Uhum. Ah, vai lá, Dalet. Joga aqui, Dalet, pertinho aqui. Quatro, Dalet. Gratidão por uma fruta. Olha lá para você falar para as crianças. Melancia. Melancia? Por quê? Que eu gosto da melancia. Você gosta de melancia? Muito bom. Vai, Carol. Três, Carol. Gratidão por algum animalzinho, Carol, que Deus criou. Cachorrinho. Por quê? Porque ele é fofinho, ele é doce, ele gosta de brincar. Você tem cachorro, Carol? Tenho. Como que ela chama? Mel. Ela é bagunceira? Mais ou menos. Qual que é a raça dela? Pinche. É, pinche. Que cor que ela é? Preta e marrom. Preta e marrom, coloridinha? Você queria ter mais cachorros? Você tem quantos cachorros? Um só? Queria ter mais? Não, porque ela não gosta muito de animal. Assim. Não, falei você. Você gostaria de ter mais cachorro? Sim. E mais? Quantos? Mais um. Mais um? Grande ou pequeno? Pequeno também. Ah, que bom. Vai lá, Tio Luan, mais uma rodada aí. Vai lá. Eita. Três, Tilo. Ah, por animal. Vai lá, Tilo. Por animal? Eu sou gato pelos gatinhos. Pelos gato gatos? Eu tenho um gato. Então aí já, né? Gato já, é sua paixão. Eu gosto muito. Eu posso confessar aqui? Posso confessar? Vocês querem que eu confesse um negócio Sim, aqui? Eu quero. Eu tenho medo de gato. Tinha um monte. Ah, então eu acho que eu não posso ir lá na casa da sua tia. Porque eu tenho... É em Manaus? Eu tenho muito medo de gato. Mas alguém tem medo de gato? Vocês têm medo de gato? Alguém aqui tem medo de gato? Não. Não? Só eu? Não. Eu tenho mais medo de gato do que... Eu tenho uma madame aqui em casa. Vou deixar ela falar. Eu tenho uma madame aqui em casa porque a minha tia adotou. É mesmo? Tem gatos que sumiram também. É mesmo? Arabella e White, Seninho, porque a Arabella é a mãe dos todos os dos gatos. Assim, ela só bolou White, Seninho e a Arabella. Ah, eu tenho medo de gato. Eu tenho mais medo de gato do que de tigre. Sabia que lá em casa a madame foge de mim. Ela foge de você? Ai, meu Deus, eu tenho medo. Agora é minha vez, né? Vai, deixa tia Marina, eu ver. Sua vez. Vou jogar aqui, hein? Qual que será que vai sair? Quatro! Ai, gratidão de novo por uma fruta. Eu vou jogar outra. Vou jogar de novo. Vamos lá. Um. Gratidão por alguém da família. Nossa, por alguém da família. Minha família é um tiquinho grande, assim, né? Então, eu vou falar um aqui, aí os outros vão ficar com ciúmes, hein? É será? Enorme. Enorme, né? Aí podia falar a mamãe, o papai. Mas eu sou grata pelo meu marido, pelo meu esposo. Então, já vou mandar um beijo para ele aqui, ó. Amor, um beijo, porque me deu 3 filhos lindos, né? E a gente formou essa linda família. Vamos lá, Aleph, a última rodada, hein? Aqui pertinho da tia. Ah, um de novo. Vai lá. Gratidão por quem da sua família? Olha lá e fala lá para as crianças. Ali. Gratidão. Eu tenho gratidão pelo minha tia. Por quê? Você gosta muito dela? Sim. Como é que ela chama? Tia Jemima. Então manda um beijo para ela. Ai, que tanto de beijo. Vai lá, dá. Ui! 5. Vamos lá, passa lá o microfone para ela. Gratidão por uma oração que você fez e o Papai do Céu respondeu. Fala lá para as crianças.
Quando a mamãe tinha doente, eu pedi pro Jesus abrir as portas e curá-la. E aí, o que aconteceu? Ele respondeu. Respondeu com o quê? Respondeu e curou ela. Ai, que lindo, muito bom. Vai lá, Carol. Agora a vez é Carol. Última vez, hein, Carol? 5, Carol. Gratidão, Carol, por uma oração respondida. Outra oração, Carol. Muita oração. Outra. Pode ser para sua família. Então fala. Quando meu irmão estava doente, aí a gente orou e ele foi curado. Fala lá para as crianças de novo. Quando meu irmão estava doente, aí a gente orou e ele ficou curado. Foi mesmo, né, Carol? Olha para vocês verem, né, crianças, tantos testemunhos aqui de cura. Nós cremos que o nosso Deus, ele fez, ele faz milagres, né? Assim como ele fez lá atrás, tem várias histórias na Bíblia que a gente conhece, o Senhor continua fazendo milagres hoje. Vai lá, Tio Luan, última vez para jogar o dado. 3, Tio Luan. Gratidão por algum animal. Vou jogar de novo. Joga de novo. 1. Por alguém da família. Por alguém da família. Nossa, se eu falar, a minha família é uma família grande também. Se eu falar um só, os outros vão puxar o herdeiro depois. Eu sou grato pelo meu avô. Meu avô, ele me ensinou muita coisa, ele sempre está me ensinando muita coisa, então sou grato pela vida dele. Como que chama o vovô? Sebastião. Manda um abraço aí, um beijo. Beijo, vovô. Ai, beijo, vovô. Pega aqui para mim o dado. A minha última vez? Ei, a vez da Ai, tia meu Marina, Deus, hein? Deixa eu ver aqui. Vamos jogar um que ainda não saiu, hein? Ai! Dois. Deixa eu ver dois. Ah, gratidão por alguma comida. Quem tá com fome? Eu. Também tô com fome. Então, gratidão por uma comida. Eu gosto de muitas coisas, né? Mas eu vou falar aqui, deixa eu ver. Lasanha. Ai, gratidão. Muito bom. É bom muito demais, bom, né? Quem gosta de lasanha? Eu. Pode levantar os pés também? Todo mundo aqui gosta de lasanha. Vocês aí também gostam de lasanha, né? E o tio Luan, né? Encerramos aqui esse nosso momento aqui de gratidão. Mas não caiu o 6, tio Luan. É verdade. E o 6 é cantar um louvor de gratidão. E nós vamos agora, junto com o tio Luan, cantar um louvor de gratidão ao Senhor. Vai lá, tio Luan. Todo mundo sabe esse louvor, tio Luan? Eu acho que sabem sim, tia Maria. Sabe? Vamos lá. É muito facinho. Vamos também todos cantar juntos aqui, vocês aí de casa também. Por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és, eu quero te agradecer com todo o meu ser. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço. Por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar, te agradeço, Jesus, te agradeço, eu te agradeço, te agradeço. Te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar. Te agradeço, Jesus, te agradeço, eu te agradeço, te agradeço. Agradecemos ao Senhor por tudo que Ele fez, né, por tudo que Ele fez e faz na nossa vida todos os dias. E o tio Luan trouxe um pote aqui, que eu apaixonei esse pote. Pega aí, o pote, que pote que é esse, Luan? Esse aqui é o pote da gratidão.
é um pote. É bem fácil de fazer, né, Tio Luan? As crianças de casa podem fazer, né? Pode, pode sim. Qualquer potezinho com tampa, dá para fazer esse pote. É. E aí, eu vi que aí dentro desse pote, abre ele, Tio Luan, e mostra para as crianças lá de casa. Tem alguns papeizinhos aí dentro, né? Sim. E o que que tem escrito aí nesses papeizinhos? Esses papeizinhos têm motivos pelo qual a gente é grato a Deus. É o que a gente falou aqui. Uhum. Todas essas coisas que a gente falou aqui, que nós somos gratos, né, ao Exatamente. Senhor. Exatamente. E aí, como é que as crianças escrevem? Isso, a gente está com esse pote todos os sábados e nos domingos no culto do Hub e no culto do Up. E a gente escreve motivos pelos quais a gente é grato. E no final, no último culto Kids desse 2021 que a gente está passando, a gente vai ler alguns e vai orar agradecendo a Deus pelo ano. Ai, não é para pedir nada, é só para agradecer, só pra né, agradecer. Tio Luan? E a gente vai poder fazer isso aqui, as crianças de casa também? Vamos fazer? Vamos fazer, quem quer fazer? Eu. Ai, que bom. Então, olha só, o Tio Luan vai dar aí uma caneta e um papel para cada um. Quem não souber escrever, pode desenhar, né? Uhum. Eu vi que vocês falaram alguns animais, comida, pode desenhar o papai, a mamãe, e vocês aí de casa também. Então, aqui, não, eu não peguei ainda não. Então, nós vamos fazer esse, nós vamos escrever ou desenhar, quem não sabe escrever pode desenhar, o qual motivo você é grato. Vamos lá, pode fazer aí, vou contar o tempo aqui rapidinho, hein? Deixa eu ver por que sou grato. Deixa eu pensar. Deixa muitas eu pensar. Coisas, hein? É muita coisa. É uma lista grande, né, Timar? É uma lista grande. Já estou escrevendo o meu aqui rapidinho. Vocês aí de casa também, pega o seu papel para você escrever. Já? Já? Espera aí, que eu estou desenhando, fazendo o meu aqui também. Kids. Muitos motivos. Uhum. Pode, vai escrevendo aí. Eu estou escrevendo aqui o meu também. Eu acho que o meu papel vai acabar o espaço. Já está acabando? Ai, isso aí. Pronto. Quem acabou? Acabei. Acabando? Eu também já acabei. Uhum. Vamos ver. Pode falar, Tio Luan? Pode. Então fala aí. Ó, eu coloquei, ó, eu sou grato pela família, pelos amigos e pelo Kids. Pelo Muito Kids bom. Também. Eu acho que você colou do meu. Ah. Você olhou o meu? Não, ó, eu coloquei minha família, meus filhos, pelo Kids, né? O programa aqui Play Kids, pelos meus amigos, pelos animais, que eu tenho muitos animais, tá, criança? Apesar de ter medo de gato, mas eu tenho muitos animais. As crianças que já sabem, você sabe, Aleph e Daphne, que eu tenho muitos animais? Não. Não? Posso te contar? Ó, eu tenho cachorro, eu tenho jabuti, eu tenho 4, 5 galinhas, eu tenho 3 galos, eu tenho 2 patos, que mais, Carol? E tem passarinho. É muitos animais que eu tenho na minha casa, viu? Cachorro... Um gato e um cachorro. Um gato e um cachorro? Minha casa é quase igual um zoológico. Vai lá, Carol. Eu sou grata pela minha vida, pela minha família e pela minha casa. Muito bom. E você aí, qual que você fez, Aleph? Mostra o seu desenho lá. Você é grato por quê? Pera lá, põe aqui. Fala. Mas o que que você desenhou aí? Você é grato por quê? Eu sou grato por... Qual o desenho que você fez aí? Desenhei eu segurando o balão. Então vai lá, mostra lá. Vai lá, mostra ali para as crianças. Ele desenhou ele segurando um balão, então pode ser seu aniversário, né? Uhum. Ah, que legal. E você, princesa? O que, que você desenhou, Dalit? Dalit. Fala. Eu acho que ela ainda está terminando. Ah, ela está terminando ainda? Deixa eu ver. O que você desenhou? Conta pra gente. Está acabando aí? Enquanto ela termina, a gente pode colocar no pote aqui, Tio Luan? Já vou colocando o meu no pote aqui também. Coloca no pote. Todo mundo coloca aqui no pote. Ai. Opa, quase caiu. Coloca aqui agora. Então, vamos mostrar nosso tempo aqui. Olha só, criança, enquanto ela está ali terminando de escrever, né? Como é importante a gente agradecer. E quando nós registramos, né? Espera para você mostrar.
pega de novo aí para você mostrar para as crianças o que, que você fez. Mostra o seu desenho. Eu desenhei o papai. Mostra lá. Desenhei o papai. Aqui, ó. Aqui, para as crianças ali. Desenhei o papai. O A. Eu. Então mostra. Eu desenhei dois coraçãozinhos. Desenhei o meu nome de novo. E eu desenhei o nome do Aleph. Muito bom! Olha só como ela foi. Ela fez muita coisa, por isso que ela demorou. Ela é grata pela família, pelo papai, né? Desenhou o irmãozinho. Nós precisamos ser gratos, né? Por tudo aquilo que o Senhor, né, tem feito na nossa vida. E sabe, crianças, uma coisa assim que logo no início do programa eu falei que nós precisamos ser gratos não só pelas coisas boas. Que às vezes a gente fala assim, mas eu não tenho nada de bom para agradecer. Né? Só de nós respirarmos, respira aí, está todo mundo respirando? Só de nós respirarmos, temos o fôlego de vida, já é motivo de nós sermos muito, muito grato. Vocês podem continuar aqui, nós já estamos aqui quase encerrando o nosso Play Kids, mas ainda dá tempo de você pegar papel e caneta, porque já vai começar a nossa Agenda Kids. Agenda Kids. Nosso Lagoinha Kids não para, né? Como sempre, com muitas novidades. Estamos aí caminhando para encerrar esse ano de 2021, mas ainda está muita coisa para acontecer. Já chamando vocês aí que no dia 26 de dezembro, nós vamos ter uma apresentação muito linda aqui das crianças da escola bíblica, no culto das 10, no culto das 18, aqui na Matriz. Então, venha prestigiar nossas crianças, que eu tenho certeza que vai ser lindo. Todo domingo também temos aí a nossa escola bíblica, às 10 e às 18 horas. Então, você que mora aqui pertinho, vem estar conosco aqui. E você que, né, não tem como estar, acompanhe online pelo nosso canal do YouTube, Lagoinha Kids Matriz. Temos também o nosso GC Kids, temos GC Kids online. Todos os dias nós temos GC Kids online, temos GC Kids presencial, então você pode aí acompanhar também toda quinta-feira às 19h30 o nosso GC Kids presencial. E muitas novidades, terça-feira o nosso Culto Fé. Culto Fé Kids, então você papai e mamãe que vem para o Culto Fé, não deixe levar o seu filho ali para o nosso Culto Fé Kids. Nós estamos muito felizes, né, por tudo aquilo que o Senhor tem feito. Eu quero aproveitar e mandar um beijo para Emily. Emily, um beijinho para a Emanuele, ó, um beijinho que está aí se recuperando no hospital. A tia Marina ama muito, muito vocês. Que Deus possa abençoar grandemente, viu? Orando sempre por vocês. E para encerrar o nosso Play Kids, nós vamos encerrar cantando, viu, tia Luan? Vamos cantar ao Senhor. Vamos cantar ao Senhor por tudo aquilo que o Senhor tem feito em nossa vida, pela bondade, pela fidelidade e pela misericórdia dEle. Como é bom cantar louvores em gratidão ao nosso Deus. Muito bom. Amém? Vamos lá, tio Luan. Eu te agradeço, Deus, por se lembrar de mim e pelo teu favor. Eu que me faz crescer, eu vivo pela fé e não vacilo. Eu não paro, eu não desisto, eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Você mudou a minha história e fez o que ninguém podia imaginar. Você acreditou e isso é tudo. Só vivo pra você, não sou do mundo não. A honra, a glória, a força e o louvor a Deus e o levantar das minhas mãos é pra dizer que te pertenço, Deus. Glória a Deus, e nesse ritmo aqui de adoração, nós estamos encerrando o nosso Play Kids. Até semana que vem. Tchau.